Isso ocorrerá ao iniciar o consumo diário de aveia. A aveia é extremamente saudável, sendo um drão integral sem glúten que oferece muitas vitaminas essenciais, antioxidantes, minerais e fibras. 2. Nutricionistas recomendam incluir aveia e mingau de aveia na dieta para perda de peso e digestão saudável. Além disso, estudos confirmam diversos benefícios à saúde, como a redução dos níveis de açúcar no sangue. A diminuição do risco de doenças cardíacas, a prevenção da constipação e o fornecimento de antioxidantes ao corpo. 3. Portanto, o que acontece ao adotar o hábito de consumir aveia todos os dias? Quais são os principais ganhos da inclusão de aveia e mingau de aveia em uma dieta equilibrada? Analisemos alguns fatos com base em evidências antes de prosseguirmos. 4. Importante ressaltar que tudo mencionado neste vídeo foi revisado e confirmado por profissionais de saúde qualificados. Agora, exploremos o que ocorre ao introduzir a aveia diariamente em sua alimentação. 5. Primeiro, a aveia é rica para a saúde do coração, pois é um grão integral repleto de fibras, vitaminas do complexo B, zinco e minerais como fósforo e magnésio. 6. Especialistas recomendam o aumento do consumo de grãos integrais. Pois estudos comprovam que eles fortalecem o coração e promovem uma vida mais longa e saudável. Um estudo da Escola de Saúde Pública de Harvard em 2015 analisou a relação entre o consumo de grãos integrais e o risco de mortalidade em mais de 100 mil pessoas. Cada porção diária de grãos integrais reduziu o risco de morte por doenças cardíacas em até 9%, independentemente de outros fatores dietéticos e de estilo de vida. 7. Em segundo lugar, a aveia auxilia em uma dieta nutritiva, pois um café da manhã com mingau de aveia proporciona saciedade por mais tempo, permitindo o consumo de mais nutrientes ao longo do dia. Um estudo de 2015 publicado no Journal of Nutrition Research mostrou que aqueles que regularmente consumiam aveia levavam um estilo de vida mais saudável em comparação com aqueles que não a incluíam na dieta. 8. Geralmente, eles ingeriam mais fibras, proteínas e vitaminas por dia. Além de serem menos propensos a consumir álcool ou fumar. Além disso, a combinação de aveia com frutas e leite enriquece ainda mais a dieta com vitaminas. No entanto, vale lembrar que a aveia por si só é altamente nutritiva, oferecendo uma composição equilibrada de carboidratos, fibras, proteínas, vitaminas, minerais e antioxidantes. 9,8 gramas de aveia fornecem 191% da ingestão diária recomendada de manganês, 41% do fósforo, 20% do zinco e ferro, e 39% da vitamina B1, entre outros nutrientes. Tudo isso com apenas 303 calorias. Simplesmente incrível! 10. Em terceiro lugar, a aveia contribui para a redução da pressão arterial devido à sua riqueza em antioxidantes, como o grupo de alcaloides denominado avenantromidas, presentes principalmente na aveia. 11. Essas substâncias têm propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias, podendo ajudar na prevenção de doenças graves, como doenças cardíacas ou câncer de cólon. As avenantromidas contribuem para a saúde dos vasos sanguíneos e mantêm o fluxo sanguíneo adequado, auxiliando na manutenção de uma pressão arterial saudável. 12. Antes de prosseguirmos, gostaria de saber se você está gostando do nosso conteúdo. Se sim, não se esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no nosso canal para receber mais vídeos informativos como esse. 13. Em quarto lugar, o consumo de aveia ajuda a manter um índice de massa corporal. IMC, mais baixo. Pesquisas demonstraram que pessoas que consomem aveia tendem a ter um IMC mais baixo e uma cintura mais fina. 14. Embora a aveia seja frequentemente recomendada em dietas para perda de peso, é importante lembrar que não existe uma solução única para perda de peso. A aveia pode auxiliar na perda de peso quando combinada com uma dieta saudável e estilo de vida ativo. 15. A aveia ajuda a proporcionar saciedade por mais tempo, reduzindo a necessidade de consumir lanches pouco saudáveis entre as refeições. A fibra beta-glucana presente na aveia estimula a saciedade e pode suprimir o apetite. 16. Quinto, a aveia contribui para a redução do colesterol. Rica em beta-glucanas, um tipo de fibra solúvel que forma uma solução gelatinosa parcialmente dissolvida em água no intestino. A aveia auxilia na prevenção da constipação e oferece diversos benefícios à saúde. 17 As beta-glucanas são conhecidas por reduzirem os níveis de colesterol LDL e total, além de regular os níveis de açúcar no sangue e insulina. Essa fibra também ajuda a aumentar a secreção de bile rica em colesterol e promove o crescimento de bactérias benéficas no intestino, sendo uma solução natural para a redução do colesterol. 18 Sexto. A aveia auxilia no controle do açúcar no sangue, melhorando a sensibilidade à insulina e reduzindo os níveis de glicose. A fibra beta-glucana, mencionada anteriormente, se transforma em uma substância gelatinosa no estômago, atrasando o esvaziamento gástrico e auxiliando na absorção da glicose no sangue. 19. Esse processo ajuda a regular os níveis de açúcar no sangue. Além disso, a aveia é rica em selênio, que reveste o esôfago e protege contra a acidez. Isso, somado à presença de fibras na ave. Ia, auxilia na digestão e no movimento intestinal, tornando-a benéfica para quem sofre de refluxo ácido. 20. Por favor, não se esqueça de curtir este vídeo se estiver gostando do conteúdo até agora, e também de se inscrever em nosso canal para receber mais vídeos informativos como este. 21. Sétimo, a aveia contribui para o alívio da constipação. Pois sua riqueza em fibras ajuda a regular naturalmente o trânsito intestinal. Embora laxantes sejam uma opção, a longo prazo eles podem afetar a saúde do intestino. 22. Assim, para aliviar a constipação, uma dieta rica em fibras é essencial, e a aveia se destaca como um excelente laxante natural, regulando o movimento intestinal. 23. Oitavo. A aveia finamente moída é excelente para a pele e é frequentemente usada em produtos de cuidados com a pele. A FDA aprovou o uso de aveia coloidal como composto protetor da pele em 2003. 24. A aveia pode aliviar coceiras, irritações e pele seca, sendo eficaz no tratamento de diversas condições cutâneas, incluindo eczema. No entanto, é importante observar que estamos falando da aplicação de aveia finamente moída na pele, não do consumo. Banhos de aveia coloidal também são usados para acalmar e tratar sintomas de pele seca. 25. Não se esqueça de que a sua opinião é importante para nós. Se estiver gostando deste conteúdo, lembre-se de curtir o vídeo e se inscrever no canal para acompanhar mais vídeos informativos como este. 26. Nono, a aveia auxilia na prevenção do refluxo ácido. A fibra presente na aveia possui grande capacidade de absorção, formando um composto gelatinoso no intestino que pode neutralizar a acidez dos alimentos. 27. O consumo regular de aveia pode ajudar a neutralizar a acidez no estômago, suprimir a produção de ácido gástrico e evitar o refluxo ácido. Além disso, a aveia é rica em selênio, que reveste o esôfago, protegendo-o contra os ácidos gástricos. 28. Em seguida, vale lembrar que a aveia é um grão integral rico em fibras que beneficia a digestão e o movimento intestinal. É uma escolha saudável para manter a saúde do estômago e a função digestiva. 29. Décimo, a aveia pode reduzir os sintomas de asma em crianças. A asma é uma doença crônica comum que afeta algumas crianças, causando inflamação nas vias aéreas dos pulmões. 30. A introdução precoce de alimentos sólidos pode ser um fator desencadeante da asma infantil. Portanto, a introdução de aveia na alimentação das crianças com menos de seis meses pode ser uma opção melhor. Estudos preliminares sugerem que a introdução precoce de aveia pode diminuir o risco de asma infantil. 31. Em resumo, a aveia e o mingau de aveia trazem muitos benefícios para a saúde e o estilo de vida. Você pode desfrutar deles de várias maneiras, combinando-os com frutas e iogurte grego ou canela para um café da manhã delicioso e nutritivo. 32. Os efeitos positivos na digestão podem ser percebidos em poucos dias. Além disso, a aveia é naturalmente livre de glúten, o que a torna uma ótima escolha para pessoas com intolerância ao glúten. 33. No geral, a aveia é um dos alimentos mais saudáveis para o café da manhã. Portanto, inclua-a em sua dieta equilibrada e estilo de vida ativo para viver longamente e prosperar. 34. Se você está apreciando este vídeo até agora, não se esqueça de curtir e se inscrever no nosso canal para mais vídeos informativos como este. Obrigado por assistir. Sua saúde é a nossa missão.